tem 5 processos, 48.500, 10.65, 2016, 33. Reajuste tarifário anual de 2016 da Bandeirante Energia S.A. a vigorar a partir de 23 de outubro de 2016. Diretor relator, Dr. Reive Barros. A Bandeirante é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica e atende cerca de 1,8 milhão de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa o faturamento anual da ordem de 4,1 bilhões. No processo de 2015, as tarifas da Bandeirante foram, em média, reajustadas em 16,14%, sendo esse efeito tarifário médio percebido pelos usuários da distribuidora, conforme consta da resolução 1973-2015. A Bandeirante, por meio da carta CTPRD 82-2015, em 3 de novembro de 2015, apresentou pedido de reconsideração contra a resolução homologatória, que homologou a quarta revisão tarifária periódica, questionando. Aí são os itens que nós já deliberamos nesse voto anterior. Em 28 de setembro de 2016, a Bandeirante protocolou na ANEEL carta CTPR 1016, apresentando aditamento a recurso administrativo interposto em face da resolução 1903, na qual recorreu e pleiteou alteração do mercado do período de referência também já analisado. A ST, através da Ultratec 342, consolidou o seu posicionamento e das áreas envolvidas, no qual recomendou o provimento parcial do recurso. A ST, pela nota técnica 342, emitida em 13 de outubro de 2016, consolidou o cálculo de reajuste de 2016 da Bandeirante. No dia 14 de outubro de 2016, a ST encaminhou via correspondência eletrônica ao Conselho de Consumidores da Bandeirante as planilhas finais do cálculo da RTA de 2016, conforme dispõe a resolução normativa 652, de 17 de março de 2015. A Procuradoria Federal conheceu da minuta a resolução, agora conheceu, né? Entendeu? E a chancelou, é o relatório. Vamos lá, ele. Procuradoria. Bom, aqui é outro caso de reajuste tarifário, mas eu reitero também o que já disse em relação ao item 3, a questão do cálculo, o mérito da questão é eminentemente técnico, e a Procuradoria então só conhece da minuta do ponto de vista formal para firmar o entendimento de que a matéria está em condições de ser deliberada pela diretoria. O reajuste tarifário da Bandeirante conduz a um efeito médio a ser percebido pelo consumidor da ordem de menos 23,53%, sendo menos 28,64% relativo aos consumidores de alta tensão e menos 19,51% relativo aos consumidores de baixa tensão. O efeito médio percebido pelo consumidor nós podemos caracterizar de uma forma visual ao analisar o gráfico 1, né? Esse efeito médio por componente tem uma variação negativa de 4,22% para os encargos setoriais, um custo de transmissão um pouco positiva de 0,10%, custo de aquisição de energia menos 1,73%, atribuição 1,73%, componente financeiro menos 7,52%, e o efeito da retirada do componente financeiro dá menos 11,92%, quer dizer, só analisando os componentes financeiros, dá um valor da ordem de quase 19%, isso leva a um efeito médio a ser percebido pelo consumidor em menos 23,53%. Perceba que é um caso muito semelhante ao que nós já deliberamos da Piratininga. A tabela 2 apresenta os itens que conduziram ao efeito médio, a parcela A, que consiste de encargo mais transmissão mais energia, teve uma variação negativa de 7,18%. Os encargos setoriais também uma variação negativa de menos 14,36%. Custo de transmissão, uma variação de 1,9%. Custo de aquisição de energia, menos 3,68%. Parcela B de 9,54%. Isso levou a uma IRT econômico de menos 0,4,09%. Quando nós analisamos os componentes financeiros e o efeito do processo atual dá menos 7,52%, o efeito da retirada dos componentes financeiros do processo anterior menos 11,92%, isso leva aquele valor já referenciado de menos 23,53%, o efeito médio percebido pelo consumidor. E na tabela
No gráfico, nós temos aí a modalidade de aquisição de energia, as principais contratos da concessionária, mas eu vou direto para a tabela 3. E percebam que a tabela 3 tem um comportamento semelhante ao da Piratininga, onde nós temos variação considerável aí no caso da CCR existente de 262,18%. Porém, o montante é um montante pequeno, então isso não tem muita significância do ponto de vista absoluto, mas do ponto de vista percentual tem essa variação. E eu também chamo a atenção para o valor da cota de Itaipu, né? Itaipu nós temos uma variação também negativa, semelhante ao que foi deliberado anteriormente, de menos 44,13%. E o importante é que, quando nós analisamos o montante de energia, o montante de energia tem um impacto muito grande, é representativo, porque Itaipu está correspondendo a 2.223.505 megawatt-hora, portanto, é uma parcela considerável no mix da concessionária. Eu vou agora direto para os gráficos 3, onde no gráfico 3 nós temos os principais custos envolvidos. O custo da distribuição representa 16,4%, portanto, menor do que os tributos, que corresponde a 22,5%. O custo da energia, 34,2%. Custo da transmissão, 4,2%. E encargos setoriais, 22%. Quando nós consideramos encargos setoriais e mais tributos, isso leva a quase 45% de arrecadação pela distribuidora. Quando analisamos o serviço específico da distribuidora, esse representa 16,4%. Arrecada mais do que a Receita Federal. Quer dizer, é um excelente arrecadador a concessionária de energia elétrica. Quando nós vamos para os componentes financeiros, nós já falamos sobre isso aí, ele representa 7,52%. E agora vamos fazer uma análise também daquela trajetória de variação quando comparamos a tarifa B1 com a trajetória de variação do IGPM e IPCA, isso no período também de outubro de 2007 para outubro de 2016, já fiz ajuste, mas percebemos também em 2015 valor acima, ele vem sempre na trajetória semelhante, 2013 ele cai um pouco, 2014 ele sobe, se aproxima da curva, 2015 ultrapassa e agora com essa deliberação, a tarifa passaria a R$ 402,99 por megawatt-hora. Com relação à CDE, estamos estabelecendo que o valor a ser repassado da Eletrobras a Bandeirante, em relação às competências de outubro de 2016 a setembro de 2017, será de R$ 5.525.841,59. Esse valor já inclui o ajuste da diferença entre os valores previstos e realizados entre outubro de 2015 e setembro de 2016. Diante do exposto que consta do processo 48.500.001065/2016-33, voto pela emissão de resolução homologatória com minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Bandeirante, a vigorar a partir de 23 de outubro de 2016, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 23,53%, sendo menos 28,64% para os consumidores em alta tensão e menos 19,51% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição, TUSD, e as tarifas de energia, TE, aplicáveis aos consumidores usuários da Bandeirante, estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão e classificada como DIT, de uso exclusivo, aprovar os valores da previsão anual de encargo de serviço do sistema e encargo de energia de reserva, e homologar em o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela Eletrobras a Bandeirante, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Aqui, como disse o Reve, é muito similar ao processo, pelas características, pela data do aniversário da Bandeirante, e a CPFL Piratininga, né? Inclusive o efeito é muito parecido. Importante o destaque que o Rei fez lá do gráfico
do gráfico do item. Do item 24, gráfico segundo, né, que inclui a questão dos tributos. Né, o Reve fez uma menção aqui de que se somarmos os tributos e os encargos setoriais, dá algo em torno de 45,2%. E aqui, Reve, são só os tributos incidentes diretamente sobre a receita, ou seja, ICMS, PIS, COFINS. Certamente, se colocar a carga tributária em toda a cadeia, é bem mais do que isso. Quer dizer, o tributo passa de 50%, somando aí os encargos. E realmente chama atenção que a atividade de distribuição mesmo, que afeta a distribuidora, realmente 16,4%, ou seja, bem menor, inclusive, do que os encargos setoriais. Por isso que, a cada vez que tem uma discussão, como teve agora recente, da conversão da medida provisória 735, tem um conjunto de bondades que acaba sendo discutido e muitas vezes concedido para aumentar algum tipo de subsídio, estender algum benefício que já tinha sido concedido, e isso vai empilhando, vamos dizer assim, valor aqui. Então, tem um discurso na linha de eventualmente desonerar a questão dos encargos, mas na prática ele só vem numa direção oposta. Então, isso é uma coisa que eu acho que esse nível de transparência que a ANEEL coloca na informação é extremamente relevante para que a sociedade, de modo geral, tenha essa correta percepção de que esse peso, né, você vê aqui, o valor final de uma da conta de energia elétrica para o consumidor é mais ou menos carrega, isso aqui é uma coisa em média, dependendo do estado, o tributo é maior ou menor, o ICMS no caso, né? Mas ele paga mais ou menos isso aqui, né? Quer dizer, o custo da energia mais a distribuição, vamos chamar que esses dois assim tem tudo a ver com a prestação de serviço, e mais a transmissão, soma algo em torno de 55%, quer dizer, mais da, e se colocar toda a carreira, toda a cadeia, é mais da metade do que paga, diz respeito a tributos e encargos. E outra coisa que também chama atenção, que essa faixinha amarela aqui está ampliando, né? O custo de transmissão, e ela vai ampliar ainda mais em função do que nós estamos discutindo, aquela questão da RBSE, como pagar. Eu quero chamar atenção disso, porque é claro que os investimentos em transmissão são importantes para a segurança do sistema, mas também é uma política, né, que revela uma escolha de fazer a geração longe do centro de carga. Isso demanda um volume muito grande de transmissão e está crescendo isso, né? E o efeito final, então, a exemplo do que foi o caso da Piratininga, é basicamente em função da questão da redução dos encargos, do custo da energia e principalmente da questão dos financeiros, como já foi destacado. E aqui que chama a atenção também que a tarifa do B1, né, aquele gráfico lá do item 31, ele vai a 402, que possivelmente é uma das mais baixas, possivelmente é uma das mais baixas tarifa na classe B1 de todas as concessionárias lá naquele ranking que a ANEEL divulga, né? Ok? Em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, então, por homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Bandeirante Energia S.A., a vigorar a partir de 23 de outubro de 2016, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 23,53%, sendo de menos 28,64% para os consumidores conectados em alta tensão e menos 19,51% para os conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e tarifa de energia elétrica, aplicava os consumidores e usuários da Bandeirante, estabelecer o valor da receita anual referente à instalação de transmissão, classificado como DITS, aprovar os valores, previsão anual dos encargos de serviço de sistema e energia de reserva, e homologar o valor mensal de recurso da conta de desenvolvimento energético, CDE, a ser repassado pela Eletrobras da Bandeirante, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Próximo item.